Estrada de Ferro Sorocabana, engenheiro Orlando Drummond Murgel, recebendo a visita do Dr. José Wilson de Souza, do Conselho do Desenvolvimento da Presidência da República, manifesta-se sobre o grande impulso recebido pela ferrovia por intermédio do atual governo, que com seu plano de reaparelhamento voltou a Cantareira a substituição de suas velhas locomotivas por modernas diesel de ótimo rendimento. A Estrada de Ferro Cantareira, onde 30 mil pessoas se servem diariamente de seus trens, e por determinação do atual governo, o alargamento da bitola variante do Horto Florestal, numa extensão de 5 quilômetros, recentemente inaugurada pelo Secretário da Aviação Correia Lima. Com o alargamento da bitola entre Treme e Cantareira, estarão concluídas as obras nesse sentido, podendo trafegar ali modernas locomotivas. Um impulso novo para estes populosos erros paulistas, onde o transporte deixa de ser um problema, e onde a cabana, pelo alto espírito de empreendimento de seus administradores, trabalha pelo progresso do Brasil. Comovedora ação, prestaram no ato de despedida as velhas locomotivas de tração a vapor, dando uníssono à passagem dos novos trens, que agora a substituem no serviço diário do transporte. Agora, as caravanas que organizam excursões, como inúmeros turistas, ficarão em modernos trens para gozar das delícias da natureza, sempre e que no encantado Horto Florestal atinge sua exuberância.